Boa tarde, Joelson. Sim, daqui a pouco, Joelson, 50 guardas municipais aprovados no concurso público vão ser apresentados à sociedade. A lei que instituiu a guarda municipal foi criada em 2008, mas só agora o concurso público foi realizado e a expectativa é de que em agosto mais 50 guardas municipais sejam convocados. Ao contrário do que muita gente pensa, os guardas municipais são fundamentais para garantir a segurança de uma cidade. Hoje são quase 1.500 municípios em todo o país que já adotaram, já implantaram as guardas municipais. Esse trabalho que vai começar em Teresina a partir de agora, são 50 nesse momento, mais 50 guardas municipais no mês de agosto. Eles podem andar armados, é o que a legislação permite, e ao contrário do que faz a Polícia Militar, que trabalha no policiamento ostensivo, os guardas municipais trabalham no policiamento preventivo, nas proximidades de órgãos públicos e ajudando a população em eventuais problemas. Hoje está em Teresina um dos coordenadores da Guarda Municipal de todo o país, ele veio de Salvador, é o Nogueira, o Estravado Nogueira, que ele veio de Salvador para participar desse lançamento daqui a pouco em Teresina. Boa tarde para o senhor. Como é que é feito o trabalho da Guarda Municipal na prática? Bom, na prática, os guardas municipais eles são aplicados exatamente na malha onde o município tem a maior identificação dos delitos. A Guarda Municipal trabalha no processo de prevenção, na proteção da sociedade, do próprio munícipe, porque não existe hoje maior valor, maior investimento do que o munícipe na cidade. Então, a preocupação da prefeitura é que o guarda municipal esteja bem treinado, bem capacitado para que sirva a população um serviço aquém à necessidade hoje do município de Teresina. Esse trabalho não se limita aos órgãos públicos? Não, de forma alguma. O trabalho é patrulhamento viário nas vias públicas, que são de responsabilidade exatamente do município, através de quê? De viaturas, do PO a pé, do policiamento a pé, de outras formas de policiamento, de bicicleta e demais outras formas de policiamento que a Guarda Municipal pode implantar em detrimento da necessidade do município em prevenção à violência. O senhor vem de Salvador, onde a Guarda Municipal já foi implantada há algum tempo, o resultado lá com esse trabalho é positivo? Muito positivo. O resultado em Salvador, inclusive, a redução dos maiores problemas que foi identificado aqui em Teresina, que é o trânsito. Na nossa lei de criação, que é a Lei 3022, ela prevê que o guarda municipal ele pode atuar de trânsito com autoridade maior que o agente de trânsito. Ou seja, nós temos a competência de combater os crimes de trânsito, que evitaria a morte, exatamente de um grande fato que houve essa semana aqui, de uma morte de um cidadão, exatamente pela presença física. Você pode exercer, sim, as atividades de trânsito de forma concorrente. Tendo mesmo o departamento de trânsito, o guarda municipal também pode intervir se vir alguém em flagrante delito ou embriagado de qualquer forma, quanto a Polícia Civil, tão quanto a Polícia Militar e com tanta competência quanto os mesmos aí. Com a presença de um guarda sempre mais perto da população, a violência em tese diminui. Com certeza. O objetivo da criação da Guarda Municipal é essa. A gente dá a proteção sistêmica com o maior comprometimento do município em segurança ao munícipe. Agora precisamos de quê? De um plano de trabalho adequado para que a atuação seja feita de forma correta e contundente com as realidades e as necessidades da sociedade de Teresina. Como é que deve ser feito esse plano aqui para a capital, já que são 207 aprovados? Esse número é suficiente? Esse número não é suficiente. A gente entende que é uma população de 800 mil pessoas e com a incidência da violência hoje que acomete as grandes capitais, as grandes metrópoles, nós temos que aumentar, investir em efetivo, treinar, porque nós fazemos a redução da diminuição dos leitos hospitalares com o nosso processo preventivo. Evitaremos o quê? Evitaremos pequenos furtos, evitaremos acidentes de trânsito, evitaremos os demais delitos que são de ordem, que podem ser da ordem do município. Quais são as informações que você vai repassar hoje à noite para esses que já vão ser convocados? A gente está fazendo um relatório exatamente vendo a dificuldade que o município está enfrentando nessa criação. Porque a gente entende que tem que ser chamado o conceito técnico para que faça um plano de governo, um plano de trabalho de segurança municipal aquém da realidade que a necessidade do município precisa. Nogueira, muito obrigada pela sua participação ao vivo no programa Jornal do Piauí de hoje. Voltamos ao estúdio. Joelson.